Alô? Eu sei, cara, eu sei. Eu tenho que encontrar alguém, eu sei. A equipe é grande, a galera é legal, a galera é legal. Mas ele foi pro Rio de Janeiro e foi sem mim, tá? Então eu voto no Gabriel sim. E daí, é meu amigo? É. E daí, ele é um cara legal, ah, eu quero ver você fazer um programa com ele, quer dizer, ele não é tão bacana. Cara, é muito interessante, assim, eu sempre gostei muito de ver essas coisas expressionistas, surrealistas, que fogem do realismo, né? Quem tá vendo que é uma distorção da realidade é o público, não o ator. O ator tem que estar como se estivesse na vida real, né? Então, tem uma cena que eu tô conversando, de repente entram as meninas do véu negro e entra uma música do Kubrick, sabe? Eu tenho que estar lá como se fosse... Eu não posso... Não sou eu que mudo a minha interpretação expressionista, entendeu? É a estética da peça, é a luz, a encenação, é o som. Mas a atuação do ator é realista. Mas como é que eu vou fazer isso? É só resistência, né, cara? Porque se você lê, você tem uma ideia pré-formada e o diretor... Na verdade, tem uma outra e acaba chegando num consenso, né? Assim, porque, na verdade, ator é um bicho chato demais, né? Porque a gente tá tendo uma visão, só que a gente não tá vendo de fora, né? Então, quem vê de fora é o diretor. O diretor que tem essa visão como um todo, né? Então, a gente tem que saber qual que o diretor quer. Eu acho que as pessoas vão gostar. É um soco no estômago, né? Um espelho. É um espelho da uma crítica muito forte à sociedade, às convenções sociais, né? A hipocrisia. Mas é tudo feito com um toque de humor, né? Com uma plasticidade bonita, um humor negro, né? Então tem algumas cenas que chegam a ser engraçadas, assim. E eu quero te perguntar uma coisa muito interessante que eu tava pensando, falei, deixa eu perguntar pra ela, que eu acho que ela deve ser... Ser ator é muito difícil, né? É um árduo trabalho de muitos ensaios e etc, etc. Decorar texto. Qual é a sua dica para decorar textos? Não sei nada, eu não sei que dia é hoje, eu não sei que dia fiz ontem, eu tenho uma cabeça péssima para tudo. Sim, menos para decorar texto. Eu acredito que porque o texto do teatro, ele tá muito atrelado à fisicalidade. Eu decoro o texto fazendo. Porque aí eu jogo aquilo pro meu corpo, não pra minha cabeça. Porque a minha cabeça, né? Coitada, a minha cabeça tá lá. Uma época eu tentei procurar negócio de livro de memória, memorização dinâmica, aquela coisa. E aí dizia uma coisa assim, de você tentar enxergar uma imagem. E eu acho que essa coisa de fazer, é uma, você cria uma imagem. Se ele vivesse até hoje, até ou hoje. Se ele estivesse aqui hoje. Não, se ele estivesse aqui hoje, isso. Se ele estivesse aqui hoje. Ah, eu acho que ele diria as mesmas coisas que ele disse nos anos 50, né? Quando ele estreou Perdoa-me por me traíres. Uhum. É, foi um escândalo no Teatro Municipal do Rio de Janeiro e as pessoas chamando ele de indecente, não sei o quê. E ele disse, gente, esta é a minha única peça que não tem um palavrão. A indecência dela está na cabeça de vocês. Tem uma das personagens da nossa peça que ela diz que só o rosto é indecente, né? Que se não fosse o rosto, o sujeito poderia andar nu. Não seja por isso, peraí, galera. Olha os meus peitinhos! Como é que é isso? Só no palco. O que tá passando pela nossa cabeça, né? Como é feio um homem nu. Não espera nada, vem ver. Né? Tipo, pra que ficar esperando, gente? Vem assistir, daí depois tira a conclusão. Porque não dá pra saber se você vai gostar, se você não vai gostar. Eu mesmo não sei se eu gosto, entendeu? Eu gosto muito de fazer. Mas eu acho que todo mundo tem que assistir tudo, de verdade. A minha opinião é essa. Eu acho que todo mundo, até pra ter um gosto, pra ter uma opinião formada, tem que assistir tudo. Não vai pela opinião dele, pela minha, nem pela que você leu na revista. Vai ver. Aí você vai saber se você vai gostar. Às vezes tem coisa que você gosta, tem coisa que você não gosta. Todo espetáculo e todo filme é assim. Sempre você vai se identificar com alguma coisa. Então vale a pena ver tudo. Desde a coisa trash, que pra mim é trash, pra você pode ser maravilhoso, é uma coisa mais cult, é um comercial, vai ver tudo. Então, venha ver. Então vamos tirar a sorte de Pedro, vamos saber o que vai acontecer com ele nesta noite. Vamos lá, vou deixar você escolher o seu discurso da sorte. Podia vir assim o número da Mega Sena, porque assim, eu ia convidar vocês pra vir, mas não vai mais, porque eu não vou estar nem no Brasil. Produção boa, produção que tá do escolho da sorte. Fica dizer que isso aqui é da outra peça, que sobrou pra caramba. Não é produção porra nenhuma. Olha, pode falar porra? Porra pode falar, internet, falar, né? Pode falar porra. Olha como tá murcho, só que nem quebra, olha só, de tão velho que tá. Começa. Qualquer um pode navegar quando o mar está calmo.
Você, ele tá facinho aqui. Vem que eu tô facinho. Vem que eu tô no mar calmo, vem. Vem que eu tô... Acho que toda mulher, pra ela chegar ao ponto dela ser frígida, ela teve um porquê, né? E é isso o interessante da Lúcia. Você, num primeiro momento, você fica tentando entender o que, que levou aquela mulher a ser tão amarga, tão dura com a vida, tão dura com o marido. Ela defendia com unhas e dentes. O diretor não gostou, porque ele não tem tanto apreço por ela como eu. Mas é até bacana, porque você romantiza a personagem, não tem que romantizar. Isso que foi o bacana do Dan, entendeu? Ele conseguiu me distanciar. Você não tem que fazer um trabalho muito freudiano, não. E o que é difícil pro ator, né? Porque o ator sempre quer entender. Sou de Goiânia. Goiânia, amo Goiânia. Goiânia. Aí eu quis me aperfeiçoar e falei, eu vou pra São Paulo estudar. E pra conciliar, eu consegui um trabalho na área de publicidade aqui. E tem um ano, que depois de 10 anos eu conciliando a arte com a publicidade, eu resolvi ser 100% atriz. Não é fácil. Mas eu tô tão feliz, eu tô tão pobre. Não é fácil. Eu tô muito pobre, mas tô muito feliz. Ele pediu pra eu dar uma dica de maquiagem. Como eu sou uma negação em maquiagem, vou dar uma dica de como aplicar pancake. Vocês estão vendo que tá lindo, né? Não, mas é sério. Pouca água, aplicar o pancake e dar batidinhas. Se você passar, o pancake fica lanchado. E é isso. Escolha a sua sorte. Oita. Vamos lá, a frase é: acumule forças no período de ação impossível para assim realizar grandes obras. Ou se você está pobre agora, relaxe, vem grana por aí. E assim terminamos, mas nossa, tô muito, muito feliz. Assim terminamos, alegria e fantasia. Não, isso aqui é nosso modelo. Estamos aqui e nós terminamos aqui. Tá, o programa Invasão Ativa. Você quer falar um pouco sobre isso? Sigam a gente em todas as redes sociais. Não esqueça de curtir no canal, fazer comentários e lá em cima, na página, clicar em inscrever-se. E mandem, continuem mandando sugestões do que vocês querem que a gente invada, porque a gente vai invadir tudo aí, hein? A gente vai invadir sua casa, a gente vai invadir todo mundo, tá? Tudo, o Brasil já vai. Me batiz.